da presença de todos. Fiquemos, portanto, na expectativa de que o tema possa ensejar a nós algumas reflexões. É um dos polos mais infelizes do momento em que nós vivemos. Nunca como agora tivemos tanta facilidade de nos envolver com sugestões que penetram na nossa área íntima, principalmente num processo preocupante, que é o campo interior de nossas almas. É como uma mensagem que se materializasse na área subliminar da mente. São necessidades em que, aos poucos, nós nos deixamos levar por elas, para que nós possamos compreender a ação subliminar na nossa mente. É como se continuamente nós tivéssemos uma mensagem contínua. Nike, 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 Nike. E quando você chega numa loja para comprar tênis, quando a necessidade surge, a sua mente desarquiva o que entrou na área subliminar e diz: Nike. Porque já estava implementado na alma uma informação, portanto, na área subliminar, ou seja, em que o consciente não participa. Vários momentos, em várias circunstâncias, nós temos mensagens que entram na nossa área subliminar. E quando menos esperamos, nós temos necessidades implementadas sem que saibamos que elas estejam ali. A força da mídia produz isso em nossas vidas. A força de necessidades que penetram na área subliminar. E esse processo é um processo preocupante, porque agasta, perturba, infelicita o ser humano. Então nós precisamos considerar alguns aspectos. E o aspecto que eu trouxe à reflexão é o templo espírita. Observem que a área pequenina é da visão material da casa espírita. Esta aqui é a casa espírita conhecida. Do lado nós temos uma casa espírita no contexto espiritual, que é essa aqui. Aqui é o contexto material, aqui é o contexto espiritual. Via de regra, uma casa espírita sempre tem uma outra edificação lenta e gradativa na ação dos anos, que é uma realidade espiritual. Um hospital, um pronto-socorro, ou uma atividade na qual se recolhem espíritos recém-desencarnados. Esta realidade nós poderíamos perguntar: templo, escola, hospital, pronto-socorro da alma? E nós vamos aproveitar exatamente isso para buscarmos uma definição. Essa definição tem uma razão de ser. Centro espírita, casas de caridade e de estudo voltadas para o amor fraterno e o aprendizado das leis transcendentais da vida. O que nós poderíamos aproveitar em termos de centro espírita? Ponto de encontro com a elevação e a destinação de nossa vida na Terra. Esse momento que nós estamos registrando é um momento de retenção de alma, é um momento de aperfeiçoamento. O centro espírita fica, portanto, como um local de renovação espiritual, de refazimento, mas também de implementação de programa, de conhecimento que a pessoa vá tendo lenta e gradativamente.
O que nós poderíamos dizer em termos de drogas é aquilo que Kardec nos sugere, termo que ele colocou em fazer aos espíritos uma pergunta. O homem conserva os traços do caráter moral das existências anteriores? Nós trazemos marcas do passado? De uma reencarnação para outra, nós emitimos estruturas. Essas estruturas ficam em nossa área. Nós refletimos o que nós fomos ontem, e os espíritos dizem, de uma para outra, ou seja, de uma para outra reencarnação, certas semelhanças são mantidas, não só fisionômicas, morais, intelectuais, espirituais. Você traz para a atual reencarnação aquilo que é o somatório de suas realizações até então no processo evolutivo no qual você se encontra. E dentro deste fato, nós vamos encontrar a complementação fantástica da importância do centro espírita. E os espíritos respondem a Kardec: até que um conhecimento notável venha a mudar completamente o seu caráter. Qual que é o conhecimento notável? Qual que é o conhecimento que marca as almas? Qual é o conhecimento que edifica a criatura de modo pleno? Qual é o conhecimento que não tem como você refutar, porque está próximo da verdade real, da verdade que liberta? Segundo Jesus, conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Por isso que quando o jovem está na casa espírita e se fortalece desse conhecimento notável, ele pode marcar a atual reencarnação, dando um salto de qualidade na atual reencarnação, fazendo com que ele tenha um novo revestimento moral, intelectual e espiritual, que é a finalidade real das nossas vidas. Você tem três finalidades maiores. Você, na atual reencarnação, precisa dar um salto de qualidade. Qualidade intelectual, que vocês estão fazendo, estudando não só nas áreas educacionais, mas também na área espiritual, no foco da doutrina espírita, dando uma qualificação melhor para a sua atividade lá fora, de um ser mais consciente, mais equilibrado, profundo, inteiramente concentrâneo com aquilo que você veio fazer na Terra, melhorar, dar um salto de qualidade. Você veio, jovem querido, não para pisar no charco. Você não veio para fazer a mesmice de vidas passadas. Se você conhece agora o conhecimento notável, o ensino notável, é porque você vai pisar nas estrelas. Você veio para marcar consciências. Você não veio para fazer o que você já fazia no passado. Dentro deste quadro, o Espírito traz, portanto, o substratum daquilo que o passado marcou, mas você está agora escrevendo novas letras, novas estruturas. Então, inicialmente eu gostaria de falar para os companheiros que ainda não sabem, para quando alguém lhe ofertar, e voltamos na importância do passado, onde que está o perigo? Quando você chega na Terra, que alguém te oferece o tabaco, você talvez já tenha tido em vidas passadas vinculação no tabaco. Você traz no substrato do seu espírito uma realidade já vivida, já sentida, já curtida no passado. Então, quando você vem e aprende na doutrina que estes campos são campos preocupantes que podem avivar os aspectos do ontem, nós poderemos dizer que a doutrina espírita te dá também, e este é um momento importante, informações sobre as coisas terrenas. Por exemplo, você sabia que o tabaco tem
acetona, terebintina, formol, amônia, naftalina, fósforo, P4, P6, acetona. Acetona é para removedor de esmaltes. Terebintina, dilui tinta a óleo. Formol, conservante de cadáver. Amônia, desinfetante para pisos, azulejos e privadas. Naftalina, eficiente mata baratas. E fósforo, usado como veneno para rato. Isso tem o tabaco. E na figura acima, nós vemos os adultos dando nada mais, nada menos que o exemplo, a condição de voltar o ser, no caso criança, adolescente, às estruturas negativas do ontem. Então ele favorece o quê? Ele dá o estímulo. Ele dá o quê? O insight. Ele dá o quê? O elemento que vai disparar as coisas que nós trazemos do passado. O exemplo fala mais do que mil discursos. O exemplo promove situações que nós trazemos dentro da alma. Assim, o exemplo dos adultos deve ser para melhorar o ser e desenvolver tendências positivas e não negativas. Por isso que é muito responsável o pai, a mãe, o tio, os familiares, que desenvolvem na criança hábitos negativos e infelizes, porque ele está acordando monstros. E será, portanto, muito responsável aquele que assim fizer. Dentro desse elenco de ideias, nós encontramos a maconha. E vamos desenvolver exatamente umas ideias interessantes, fazendo uma homenagem à inteligência desses jovens que estão aqui para dar um salto de qualidade na atual reencarnação. Temos a ação dela no organismo. Ela atinge cérebro, olhos, pulmões, coração, membros, sistema digestivo, aparelho reprodutor. Não vamos fazer um destaque muito grande aos efeitos fisiológicos, mas um dos mais conhecidos é que quem se utiliza de maconha tem um problema, uma dilatação na pupila natural. Então, quem tem olhos claros, a pupila se dilata e ele tem dificuldade de se envolver com a luz. Portanto, incomoda a luz. Óculos escuros seria ideal. Além do que, um congestionamento nos olhos, o vermelhidão dos olhos é uma toxicidade que o organismo traz e reflete nos olhos. Daí o componente chamado colírio, para dar uma melhora no visual antes de chegar no local. Dentro de minutos volta o vermelhidão. Então, esse é um dos campos. Outro campo perde a noção do tempo e do espaço. Daí o porquê de determinados acidentes, nos quais a pessoa se envolve com o acidente sem saber, aquele que observa, como que poderia imaginar um acidente naquela estrutura. Nada poderia levar ao fato, ao evento. Porém, ele perde o quê? Pela maconha, a noção do tempo e a noção do espaço. Ele parece que está o elemento móvel, ou então o poste, ou então o veículo, parece que está longe, às vezes está perto. Em outras vezes parece que está perto, quando está longe. E ele faz manobras para conter uma coisa numa situação irreal, daí os acidentes. Dentro desse quadro, nós vamos encontrar a ação dos neurônios. E fazendo uma homenagem à inteligência dos jovens, que sabe, o jovem sabe muito bem o que é neurônio. Porque senão não vai para o colegial. Saindo do colegial, não vai para a faculdade. É fácil compreender esses aspectos.
Aqui tem um neurônio que se multiplica, que é o axônio. O axônio tem 1,5 metros de distância, mais ou menos. E nós temos um jovem, eu não, eu já tenho menos neurônios. Mas um jovem de 14 anos, 15 anos, tem cerca de 100 bilhões de neurônios. E esta é uma ação que produz uma realidade em nossas vidas. Eu trouxe um vídeo para que vocês pudessem observar como se dá a ação de um neurônio, o que seria muito bom você fazer a complementação do conhecimento. Olha só. Aí é o impulso. O impulso elétrico. Olha aí. Você pensa, aí está o impulso. Esse impulso aciona um outro neurônio. Passa para o neurônio toda a estrutura do seu pensamento. E aí, nessa mágica bendita, esses neurônios, através dos neurotransmissores, transmitem esses ensinamentos, essa imagem, esse momento, essa emoção ao outro neurônio. Aí está a comunicação. Para que vocês possam ter uma noção, fazendo uma homenagem à inteligência daqueles que estão aqui, vamos ver o funcionamento dos neurônios. Isso é importante para saber alguma coisa sobre drogas. Então vamos lá. Preste atenção, coisa linda. Os neurônios e o seu funcionamento. Olha um neurônio. Prolongamento axônio. São 100 bilhões. Está aqui em nossa cabeça. Temos o córtex cerebral. Uma célula dessa. Esse é o neurônio. Vários. Estas redes ou teias de comunicação vão projetando de sinais eletroquímicos para transmitir as mensagens uns aos outros. E aí você tem uma conotação da imagem que aparece. Comunicação entre dois neurônios vista ao microscópio. Vamos ver. Ali está o destaque. Agora vem. Olha o impulso. O que você pensa? A sinapse de um em ligação ao outro neurônio. O que acontece aqui? Os neurotransmissores transmitem o quê? A mensagem que você vai dar. Olha eles aqui. Olha aí. Aparecem, caem e passam a mensagem. Neurotransmissores, portanto, quando você está deprimido, diminui o número de neurotransmissores. Diminuindo o número de neurotransmissores, o impulso nervoso fica lento. Você pensa menos, produz menos. Os neurônios são, portanto, a chave de toda a complexidade do nosso cérebro. Por que que eu fiz, primeiramente, esta mensagem? Para que nós possamos voltar agora ao ensinamento e encontrarmos uma realização própria daquilo que seria o pensamento em termos de droga. Quando você se envolve com drogas, você envolve a droga na sinapse, no neurônio. Então nós temos aqui o quê? O tetraído canabinol. Esse seria um axônio ligando a um outro neurônio, esse ligando ao outro. Nessa união vem para cá e você está vendo que transmite
determinados painéis. Quando você se envolve com a maconha tetraidrocannabinol, acontece exatamente isso. Destrói os receptores dos neurônios. Eles ficam inteiramente modificados. A reação não é tão forte como antigamente. Sem a maconha, você tem uma atividade, portanto, dentro dos neurônios, com muita rapidez, com muito conhecimento, com muita automação. Com a maconha, você abstrai-se do ambiente e começa a buscar alguns campos completamente fora da realidade. Neste momento, se dá um processo de alucinação e vamos encontrar vários componentes espirituais ligados a esse comportamento. Lembra daquela frase de Jesus que é muito forte? Diz assim: a cada ação corresponde uma reação. Onde está o teu tesouro, estará aí o teu coração. Quando você emite uma ação para produzir qualquer comportamento, ação mental, através de vários neurônios, para ativar um comportamento, você entra também na sintonia dos espíritos que estão vinculados a esse comportamento, interessados a esse comportamento, que vem lhe assessorar. Então, quando você vai produzir uma coisa positiva, refazente, renovadora, você tem o quê? Estímulos bons. Quando você vai produzir uma coisa negativa, perturbadora, infeliz, você tem estímulos da mesma correspondência. O álcool. Nós colocamos aqui um fígado normal e o de baixo com cirrose. Esse é o normal e esse é com cirrose. O que nós temos de diferença? 50% dos alcoolistas trazem problemas de condutas antissociais. Passam a ser agressivos, turbulentos, perturbadores. 26% trazem transtornos psiquiátricos. E nós vamos encontrar o processo da obsessão. Obsessão simples, fascinação, subjugação. É muito comum você perceber quando tem espíritos vinculados ao campo dual. O alcoolista chega em determinado local, aquele alcoolista inveterado, ele chega, por exemplo, num bar, quando ele vai tomar, ele lembra de quem? Dos que já morreram. Então ele fala assim: oh meu Deus, o Pezão. O Pezão gostaria de estar aqui, o Pezão. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou dar um pouquinho pro Pezão e joga para fora. Esse aqui é pro Pezão, esse aqui pro Tonhão, esse aqui pro Amigão, esse aqui vai colocando para fora. E os espíritos que estão ali falam assim: não joga para fora não, joga para dentro. Entre o pilouro e a cardia, eu absorvo também e bebo com você, caneco vivo. É assim que funciona. Por isso que as pessoas começam e não param. Porque tem um processo ligado ao campo, né? Inteiramente vinculado à tolerância. O que é tolerância? É uma estrutura assim. Se você... Agora eu vou mexer com as mães dos jovens que estão aqui. E os paizinhos também. Se você toma um remedinho, que é o quarto pedacinho do remédio, da pílula, né? Do comprimido, para dormir, o que vai acontecer? Você dorme muito bem, só que depois de algum tempo, aquele pedacinho já não faz mais efeito. É o processo chamado tolerância. O organismo se adapta ao pedacinho, e aí o organismo fala assim: você quer que eu durma? Se você quer que eu durma, ponha mais um pedacinho. Aí você toma mal o outro pedacinho. Dois pedacinhos.
assim, já é metade do comprimido. Aí você dorme. Dorme nada, né? Aparentemente você não dorme tão bem, não tem qualidade o som. Aí passa um tempo, volta a insônia. O organista pedindo, falando, eu quero mais um pedacinho. Eu já me adaptei com esse que você colocou. E agora eu preciso, aquilo que você quer que eu faça, eu preciso de mais carbureto. E aí você põe o 3/4. Dali a pouco, preciso um inteiro. E aí vai aumentando gradativamente. Então dentro desse quadro, aparece também o mesmo com as drogas. O organismo vai se adaptando. E quando chega um determinado momento, ele precisa de uma mesma repercussão que você quer que ele dê, duplicando a dose que você está tomando. Chega a tal ponto que destrói o organismo e a pessoa continua com as mesmas necessidades. O que produz, por exemplo, o tabaco? Um cigarro. Olha que coisa interessante. Um cigarro produz uma série de dopaminas. O que é isso? Neurotransmissores. E que te dá, portanto, aquele que está envolvido com o tabaco, que traga, que envolve na química do organismo, uma super excitação, uma força, não sabe de onde vem. Ele toma, fuma um cigarro e ele tem 50 a 55 minutos de muita dopamina. Depois desse período, cai os níveis de dopamina, ele começa a ficar sem motivação novamente. Aí ele sai, toma um café e fuma o quê? O segundo cigarro. Aí ele fica mais 55 minutos, mais ou menos, dá aquele pico de muita atividade, caem novamente os níveis e ele precisa fumar novamente. Por isso que a pessoa desencarna com muita dependência. É necessário curar-se através de uma força de vontade muito grande, e a doutrina espírita auxilia a pessoa a não entrar nisso, como nesta oportunidade, em que os jovens têm informações a respeito do que isso pode produzir, e fazer todo o esforço para não iniciar o processo. E o organismo é fantástico, gente. Quando nós nos envolvemos com um cigarro ou com um gole de qualquer álcool ou qualquer dose de qualquer uísque ou qualquer outra droga, o organismo faz uma rejeição. A primeira vez que a pessoa fuma, ela passa mal, dá dor de cabeça, dá vômito. Isso é o organismo reagindo contra. Mas nós temos tendências do passado e somos estimulados pelos exemplos dos adultos que estão nos envolvendo. E nós fortalecemos o quê? O uso, até que aquela parede defensiva cai por terra. E aí fica a construção de outra, que é a assimilação da droga, que nos faz agora necessariamente dependentes daquela situação. E daquela droga eu não posso mais sair, a não ser a poder de muita força de vontade. Então nós trouxemos aqui o lado perverso do alcoolismo, que é o quê? A síndrome fetal alcoólica, que é a herança genética que nós passamos aos filhos. E eles trazem, principalmente se a gestante se envolver com álcool até os 3 meses de gestação, produz consequências muito negativas no feto, que vai marcar, portanto, a formação e a evolução fisiológica do cérebro. Olha aí, ó, aquilo que nós temos em termos de vinculação, de conhecimento. Esse é o normal e esse aqui é o que traz síndrome fetal alcoólica. Dentro desse quadro, nós vamos encontrar as obsessões cruéis. Vê a primeira imagem, uma moça, e vocês vão ver alguns pontos escuros perturbadores. São germes psíquicos.
fluidos deletérios, entidades deformadas, infelizes, que envolvem os que estão começando com o campo do álcool. Vamos encontrar também neste aqui, já em situação bem adiantada, determinadas visões que eles têm. Então o alcoolista tem visão de bicho, visão de lugar lúgubre, visão de lugar de, como cemitério e coisas que o valha. Mas não é essa visão que ele vê. Ele vê através dos espíritos que estão vinculados a ele, que vivem nesses sítios imundos e que trazem na tela mental dele a repercussão da ligação em termos de aderência espiritual, pelo processo chamado de quê? De sintonia fluídica. Dentro desse quadro, nós vamos falar alguma coisa sobre o processo da cocaína, que reduz a fadiga, mas dá aumento de pressão arterial, taquicardia, e pode chegar até a parada cardíaca com o evento da overdose. Mas não vamos nos vincular muito aos efeitos, porque vocês podem ter aulas nas escolas, e portanto essas informações são comuns de serem buscadas nas escolas. Mas o que nós vamos falar é o que talvez a escola não vai dizer. Fazendo uma homenagem à inteligência de vocês, aqui novamente nós temos o quê? Um neurônio que está em ação, passando um impulso elétrico. O que é um impulso elétrico? Você fala assim: vou chegar agora naquele local e pedir um lanche, que eu estou com muita fome. Você manda essa mensagem porque o organismo está registrando fome. Você manda uma mensagem: vou me levantar e vou buscar um alimento. Milhões, milhões, bilhões de neurônios produzem, processam esta necessidade, faz com que você se levante, vai lá e fala assim: ô, alma querida, me dê um lanche que eu estou com fome. Isso é ação do quê? Dos neurotransmissores que trabalharam as sinapses e que desenvolveram os músculos, e você então está todo envolvido nesta atividade. Muito bem, quando você se envolve com cocaína, os neurônios que se comunicam na sinapse, que é o ponto central da comunicação, produzem aqui várias bolinhas vermelhas, que é dopamina. Isso aqui é dopamina. Só que na reabsorção natural do organismo, a dopamina fecha, e você está com tudo fechado aqui, ó. Então fica aqui na sinapse uma produção imensa de dopamina, e a pessoa fica muito elétrica, muito alegre, muito produtiva. Só que quimicamente, este é o segredo da cocaína, em que muitas pessoas não sabem. Olha o efeito no campo fisionômico. Aqui na Inglaterra, esta dependente de droga pela primeira vez foi presa envolvido com o problema das drogas. Meses depois estava assim, mais um pouco assim, mais adiante assim, e finalmente, antes do óbito, se passou apenas e tão somente 1 ano e 11 meses. Ela teve uma overdose e veio à morte. O que nós poderíamos dizer? Fases da obsessão. Alguém está do lado? Sim. Então nós temos as companhias. Poderia dizer, você que está... Qual é o seu nome, jovem? Qual é o seu nome? Robson? Rômulo. Muito bem, um nome tradicional, Rômulo. Rômulo, você pode ter ao seu lado um espírito. O espírito pode ser amigo, pode ser inimigo, pode ser neutro, quer saber como você é, está do teu lado. Só que você, Rômulo, você não dá atenção a ele e cumpre a sua vontade férrea, a sua vontade de fazer as coisas que você gosta. Ele lhe sugere para fazer algumas outras coisas, você diz: não faço,
vou fazer aqui. Aí você diz para o amigo, tive uma ideia negativa, mas vou ficar na minha. Tá certo? Ele está do lado, mas não consegue interferir em você. Se você for procurar um espírita, vidente, ele vai ver um espírito negativo do teu lado. Sabe o que ele pode dizer para você? Uma grande verdade. Ele vai dizer assim, cuidado, tem um espírito negativo do teu lado querendo te perturbar. Quando o espírita, entre aspas, que não estuda, que não tem conhecimento doutrinário, aquilo que ele vê, ele fala, ele induz a pessoa a um comportamento que a pessoa não está registrando. Dar atenção a um espírito que está do lado. Eu queria saber se nós fôssemos dar atenção para os espíritos que estão do nosso lado, como seria a nossa vida. Seria uma loucura se fôssemos dar atenção dos espíritos que estão do lado. Você pensou se você... Qual é o seu nome? Você? É? Lucas? Se você fosse dar atenção para os teus amigos que não são lá muito bons, que querem que faça isso, aquilo, você dá atenção para eles? Não, mas eles não estão do seu lado? Interferem em você? Sim, se você quiser. Não, se você falar não. E segue o seu caminho. Então observe que se o espírito está do nosso lado, nós vamos ter o quê? Exatamente isso aqui, ó. Ele aqui e você aqui. E estamos vivendo muito bem, obrigado. Tá? Agora, se ocorrer a obsessão simples, ele fala assim, Luiz Carlos, vamos tomar uma? E eu falo assim, não, vamos tomar duas. Uma para mim, outra para você. E aí você começa a entrar o quê? Começa a aproximar o quê? Os campos, as auras. Então, na obsessão simples, quando a pessoa se envolve com drogas, ele está convidando o pessoal mais ou menos assim, ei, tem alguém aí? Está a fim de fazer tal coisa assim, assim? É a obsessão simples. Você chama e eles vêm. É a sintonia que se estabelece. Ora, fluxo de energia, você irradia uma energia, não é, Lucas? Muito bem. Campo negativo, vibrações energéticas. Quando você não está bem, Rômulo, você emite o quê? Um campo de energia negativa. Muito bem. Se houver sintonia com o campo positivo que você irradia, e se houver sintonia com o campo negativo que você irradia, você vai ter um espírito bom e você vai ter um espírito correspondente àquilo que você irradia. E as auras, então, se mesclam. Há o quê? Um campo de agasalhar vibrações, fluidos, intenções. Entenderam o que é obsessão simples? Muito bem. Se nós continuamos nesse conúbio, nessa vinculação, nós vamos entrar no processo chamado de fascinação. Olha aqui uma campânula. Olha como estão bem próximos agora. Já estão bem ligados. Agora, o invasor predomina sobre o invadido. Predomina, mas não jugula. Predomina. Nós vamos encontrar, então, nessa fase, um campo invadido. Esse campo invadido perde radiação. Agora, você já não pode mais falar. Não quero. Você fala, mas não faz. É a mesma coisa a pessoa que agora está fumando. Fala assim, eu preciso largar de fumar. Quando fala precisa, é porque não vai largar. Agora, quando ele fala assim, eu vou largar, é uma vontade férrea que está chegando. E a doutrina auxilia através do passe, através da vibração, através de ambientes saudáveis, através de leituras renovadoras. Auxilia a pessoa a sair desse campo negativo e envolver com o campo positivo. A meta espiritual do espírito negativo é dominar. Então, você que está gostando da dominação, você não se considera invadido, dominado. Então, a fascinação é a pior? É, porque a fascinação é aquela que ninguém pode aceitar que esteja.
Falou assim, ó, você tá mal, preciso de apoio para largar das drogas. Eu falei, não, eu largo a hora que quer. Fascinado. Não consegue, precisa de apoio externo. E dentro desse caso, nós vamos encontrar o invasor como íntimo amigo. Você não vive sem ele. Querem ver? Você está em tal lugar assim, e você se lembra de que amanhã você tem que voltar ao trabalho. E você, por exemplo, tem um inimigo, que é o teu chefe. E esse teu chefe está quase para te mandar embora. Então você está lá num rancho lindo, maravilhoso, sol, como se fosse lá em Santa Fé do Sol, né? É, não é Santa Fé do Sul, Santa Fé do Sol, uma coisa maravilhosa, um ambiente fantástico. Está no rancho que não é rancho, é uma edificação muito melhor do que a minha casa. Está lá num barco, os amigos mergulham para pegar o peixe fisgando na tua vara, no teu anzol, e você pega o peixe, uma coisa maravilhosa. Quando você lembra do chefe, o que que acontece lá? Ai! Que dor! Dor aonde? Dor no estômago. Por quê? Lembrou do chefe? O estômago faz o quê no estômago? Adrenalina abre os canais dos ácidos perturbadores da ansiedade. E como ainda você não foi no almoço, é antes do almoço, você está com fome, que estava lá no barco, dói o estômago. Aí você para o barco e veja almoçar e fala assim: tem um remedinho para dor de estômago. É o inimigo, que está distante, mas se torna íntimo. O teu inimigo íntimo te acompanha onde você vá. Onde quer que você está, ele está também. Então, dentro desse quadro, o fascinado não fica sem o amigo íntimo, que o domina, mas eles gostam do domínio. Eles têm uma afetividade recíproca, é a fascinação. Vá alguém falar mal dos amigos de bebida do seu familiar, ele vira um leão. Por quê? Porque ele tem como amigos uma aproximação muito grande. E aí nós vamos encontrar o processo pior, que é o da hipnose profunda, que é o da subjugação. E na subjugação, agora já é o centro motor do cérebro humano, que é dividido no comando. Ele já não mais trabalha sozinho. Dentro desse fato, a doutrina espírita diz aos que estão envolvidos com qualquer tipo de droga que devem vir à casa espírita, devem frequentar a casa espírita, porque na casa espírita tem um trabalho fantástico, e só a doutrina espírita tem, com esse nome fantástico de reuniões de esclarecimento espiritual, chamadas de desobsessão. Não basta esclarecer o indivíduo que seria envolvido, é necessário evangelizá-lo, assim como levar luz aos espíritos que o acompanham. Então aqui nós temos uma reunião mediúnica. Nós temos aqui o doutrinador, um doutrinador aqui do lado, um espírito bom, um espírito negativo dando a comunicação, um espírito negativo lá indicando que ele está dedurando aquele. Aqui tem um anjo de guarda, dirigentes espirituais, e nestas reuniões o parceiro espiritual das drogas é envolvido, é amparado, é socorrido, é evangelizado, é ternamente tocado nas suas emoções. E quando nós vamos perdendo os parceiros que nos acompanham, nós vamos tendo mais força para sair dos campos das drogas. Técnicas desobsessivas. Aqui nós temos Joana de Ângeles, através de Edivaldo. Só o espiritismo possui a terapêutica antiobsessiva. Só o espiritismo dispõe da técnica para propiciar o diálogo com a entidade perturbadora.
As reuniões especializadas passaram a ser denominadas terapias desobsessivas. Este é um campo que favorece a pessoa que está envolvida com drogas, a fim de ter na casa espírita um campo salvador e renovador. Aprendemos também na casa espírita que a oração muda o nosso campo interior, o centro gerador das energias. Sem a haste de luz, como fazer a ligação necessária com Jesus e com os benfeitores maiores? Então aprendemos aqui, Lucas, aprendemos aqui, Rômulo, a buscar a oração, a nos ligar através dos mecanismos sutis da prece com as forças iluminativas do bem, a nos dar fortalecimento à jornada terrena. A paciência é um fato. Olha que coisa interessante. Não tenho nada. Será que você poderia respeitar a minha privacidade? Olha a cor dos cabelos. Né? E o pai, coitado, numa situação ali que nada pode fazer. Quando você está envolvido com um ente familiar que traz problemas vinculados às drogas, cabe a você compreendê-lo e exercer um painel muito importante, que é o da paciência. Os obsessores são impacientes e são irritáveis, e você precisa fazer a paciência reflexiva. Envolver-se com as pessoas que estão em quadro de perturbação espiritual é para você um exemplo fantástico. Por quê? Deus é justo e bom. Alguém duvida disso? Ele é justo e bom. Se ele é justo e bom, você está com as pessoas no seu colégio familiar através de uma justiça e de uma bondade divina. Concorda ou não? Ora, se você, acompanhando esse raciocínio, Deus é justo e bom, e ele te colocou num lar que traz com alguns problemas comportamentais, convivência com eles, é porque eles têm tudo a ver com você, em termos de justiça e de bondade. É justo que você venha com eles, porque talvez você que arrojou este companheiro menor, com dificuldade comportamental, nas áreas infelizes do vício e da perturbação. E Deus é bom para fazer com que você tenha a oportunidade de buscar a alegria de viver em paz na consciência. Dentro disso, quem está no lar é razão, portanto, real, por uma determinação divina. Por isso que, se tiver alguém aqui que fale para o outro que tem um comportamento negativo, fala assim, a gente para e olha, faz até um jeitinho e fala assim, eu mereço você. Aí a doutrina fala, merece sim, agradeça. Agradeça muito, porque é fruto da vontade divina, que é justa e que é boa. O silêncio é você silenciar para reconstruir, portanto, os painéis do relacionamento em áreas melhores de atuação no bem. Se você produz um campo negativo, olha que Joana de Anjos diz, gente, é uma dádiva ouvir, ler, reflexionar, meditar, Joana de Anjos. Ação no mal. Rômulo, se você fizer alguma coisa negativa na vida, em que você não teve condições de segurar o ímpeto, você perde X pontos na escala do progresso. Porém, por uma ação meritória, superior, você consegue Y pontos na faixa do progresso, este salto anula o campo interior. Por isso que os espíritos superiores têm afetividade com os espíritos errôneos, infelizes e maus. Os envolvem com carinho,
com amor, com dedicação, porque sabem que se eles derem um salto de qualidade fazendo X pontos na escala evolutiva, este salto anula o salto negativo. O amor ao próximo é melhor para quem pratica. Faz o bem, porque o bem refaz a sua alma. Assim, nós poderíamos encerrar a nossa colocação com uma reflexão a respeito da vida. E eu trouxe uma reflexão através de um vídeo para que vocês possam amealhar algumas ideias nesse encerramento, que eu acho, para jovem, uma coisa maravilhosa. Por quê? Porque jovem gosta de coisas atuais. Como eu sou muito jovem, meu espírito é muito jovem. Ah, entendeu, né? Meu espírito é muito jovem, porque está muito aquém da escada evolutiva, muito mais próximo do ponto de partida do que do ponto de chegada. Então eu sou um espírito jovem, tá certo? Porque espíritos assim, muito bons, muito elevados, é porque já tiveram várias vidas, não é? Então eu sou um espírito jovem. Muito bem, como eu sou um espírito jovem, eu trouxe uma reflexão para vocês. Movimento, e espero nesse final de exposição ter cumprido uma meta. A meta é esculpir na estrutura mais íntima do espírito a oportunidade que passa neste momento em nossas vidas. Temos a oportunidade fantástica de ocupar um corpo e pedimos a Deus esta oportunidade para darmos esse salto de qualidade na escala evolutiva de nossos espíritos. E quando chegamos aqui no mundo espiritual, com o mundo terrenal, o mundo espiritual que nós trazemos, a realidade da nossa vinculação com os espíritos que convivemos, nos quefazeres da terra, nos quefazeres dos compromissos terrenos, esquecemos-nos dos compromissos de elevação que fizemos. Então, jovem, você que está no período mais produtivo da quadra juvenil, em que todas as suas potencialidades brilham com cores e matizes indescritíveis, não se atenha tanto às margens do rio que passa. O rio passa. Não se prenda às margens do rio, mas busque o fluxo deste rio, que busca o campo de encontro mais belo e festejado, o encontro com o oceano. Se nos perdermos nas margens do rio, as águas sairão do fluxo e elas perderão a vida e se tornarão águas perturbáveis, mal cheirosas e improdutivas. O rio, jovem amigo, quando ele nasce, ele é apenas um riacho. É um riacho que cantarola, segundo a sua visão de jovem. Ele não cantarola. O riacho chora. Chora porque tem pedras, tem paus, tem obstáculos. Mas ele precisa vencê-los para seguir ao grande encontro com o oceano. E em razão disso, o lamento de um riacho é a resistência que ele encontra. Em determinados momentos, vocês vão encontrar muitas resistências e vão chorar, porque talvez não consigam vencer as resistências. Chore, mas não se entregue aos sonhos infelizes daqueles que são os aditivos que vão te levar a uma alegria química.
A produção de endorfinas, de noradrenalina, de dopamina, mas que são alegrias fugidias. Siga, mesmo entre lágrimas. Quando o rio se tornar mais largo, em que as suas potencialidades profissionais, educacionais, familiares forem maiores, você vai encontrar muita paz de viver. E quando deixar a terra, é que você vai ver como foi bom vencer as resistências, como o riacho que cantarola, mas que depois faz um barulho muito grande de festejo e de alegria no encontro com o mar. E nós vamos encontrar as pororocas, que é a saída do rio, para entrar, enfim, no grande oceano da vida. Que Jesus abençoe seus caminhos, os inspire e lhes proporcione alegria de viver hoje, amanhã, para todo sempre. Que assim seja.